Manos e manos. Meu camon, angolano nervoso. As notícias aqui não param. Estarás sempre informado no canal Angolano Nervoso TV. As notícias de todo mundo aqui agora no canal Angolano Nervoso TV. Manos, inscrevam-se no canal para estar informado de todas as notícias. Desculpa, vou só filmar. Tá bem. A Sonangol está a pegar fogo. Nesse momento, agora mesmo. Vai evacuar todo o pessoal. Tranquilão, o teu até aí tá fixe. Olha, os caras querem se bater. Desculpa, vou só filmar. Tá bem. A Sonangol está a pegar fogo. Nesse momento, agora mesmo. Evacuar todo o pessoal. ISTO TAMBÉM É NOTÍCIA. Pois é, pessoal, chegamos ao fim, mas não se esqueça. Se você gostou deste vídeo, espalhe mesmo o vídeo para a sua rede de WhatsApp, Instagram, Facebook e todos aqueles familiares e amigos que você conhece, para eles também estarem informados. Vemo-nos brevemente no próximo vídeo.